Platin, já morreu tão rápido hoje que nem viu quem te matou, Platinovski? Hein, Platin? Já jogou um novo jogo de sobrevivência estilo Rush Mobile de sobrevivência? A expectativa para 2023 é que saia vários jogos lançamento aí de survival, jogo de mundo aberto que você pode construir base, você pode raidar, você pode trocar PVP, tem zumbi, enfim, o mundo após apocalipse. Project Evo é um desses jogos completo que estamos aí na fase de teste beta. Atim! Em qualquer tipo de jogo, eu sempre gostei de jogar solo, então hoje eu vou trazer uma série solo para vocês aqui desse novo jogo de sobrevivência. Aqui a minha base já tá pronta, não sou o faraó, mas gosto de usar a base pirâmide, né? Dá um pouquinho de trabalho pra construir essa base. Oi, Platino, toma, libera dano, libera dano, toma, libera dano, toma outra montina. Platino, respeito o Alpha, bem. Volta pro lobby, Platinovski. Aqui tem salas de cartões também, como eu falei pra vocês. Igual a Rust, esse jogo tem sala de cartão amarela, sala de cartão verde e sala de cartão vermelha, onde você vai conforme a cor do cartão. Oi, Platino, tá me vendo aqui não, bem. Toma, tramontina, toma, lapada, morreu com a bosta. Platino, respeito o Alpha, bem. Volta pro lobby, Platinovski. Bastante gente nova chegando no jogo, apesar que você precisa aí de um código para você conseguir ter acesso ao teste beta do jogo. É, esperamos que lance logo agora em esse ano de 2023, esperamos que lance essa versão oficial. Opa, já veio o capacete de ferro, boa! Já dá para mim começar a trocar um PVPzinho já, hein? O problema é que tá todo mundo já armado, eu entrei um pouco atrasado no servidor, então eu ainda só tenho arco e flecha, né? E também um facão. A minha sorte é que esse facão é da marca Tramontina, então é só uma lapada no lombo dos Platina, já arranca uma tira do couro, né, Ben? Platin, já sentiu o poder da Tramontina do Alpha hoje, Platinovski? Bom, tem um cavalinho aqui também, né? Tem muita gente nova entrando no jogo. Então tem um cavalinho também, você tem que domar esse cavalo, você precisa de uma cela. Tem esses dragãozinho aqui que gospe fogo na gente, é um zumbi meio esquisito, né? Ele deu uma evolução no dia que deu... Ó, oh, já veio outro correndo aqui. Aqui dentro ele não consegue entrar. Dentro da sala verde, assim como Rush ou Lash, outro jogo de sobrevivência. Dentro da sala verde você pega um cartão amarelo e dentro da sala amarela você pega um outro cartão vermelho. Meu Deus, só o tanto de zumbi, ó. Os dragãozinhos cuspidor de fogo tá tudo aqui também. Aí tudo tramontina na testa, ó. Você mira na testa, pronto. É uma lapada só, já era. Tome, lapada, lapada. Não pode chegar alguém aqui agora, né? Que minha vida já tá meio, ó, fraquinha. Tem uma noiva aqui também. Essa noiva aqui, ó. Essa aqui dá um pouquinho mais de trabalho pra matar, né? Mas se você tiver um pouquinho mais de experiência, você pega, consegue matar ela bem fácil. Fazer já a dinamite. Vou aprender um pouco das fórmulas aqui. Eu preciso aprender o explosivo. E preciso também aprender a dinamite, né? Beleza. Aprender também a arma. A Thompson. Ela não é uma arma muito boa, não. Que ela só dá 20 balas no pente, né? Então, pra você descarregar ela, é muito rápido. Na hora de trocar PVP ali, ela acaba atrapalhando bastante em vez de ajudar. Você morre até no bastão, né? Olha, ó. Já temos a minha arma. Já temos uma mira. E agora vamos começar a farmar a rua também, né? Pra gente conseguir um pouco mais de peça pra poder aprender aí o resto das formas que a gente precisa aprender. Aqui, assim como o Rush também, você consegue farmar a rua, conseguir pegar peça. Tem algumas caixas na rua também, que essas caixas vêm algum tipo de loot, tá? Conforme o servidor vai avançando, esses loot que vem nas caixas também vai avançando. É um jogo que tá em teste ainda, tá em construção, na verdade, esse jogo ainda. Então essa fase de teste beta aí é pra gente reportar bastante bug, reportar tudo que você vê de errado no jogo. É, dar seu feedback também a respeito do jogo que você acha que poderia mudar. Bom, aqui chegando na base agora, eu já vou começar a colocar esses... Tipo umas plantações, né? Você coloca umas caixotes de madeira aqui. E esses caixotes de madeira você consegue plantar as coisas aqui dentro. Então você consegue plantar comida, consegue plantar algodão que você precisa pra fazer dinamite. Eu venho aqui em itens, ó, fabricar. Eu vou plantar algodão, então vou fabricar semente de algodão. Aí só plantando em cada caixinha dessa daqui, vai um pouco devagar, porque se você for muito rápido, você acaba passando alguns, né? Aí você acaba deixando uns pra trás. Esse demora, se eu não me engano, 15 minutos, tá? Exato, pra poder ficar pronto. Aí depois de 15 minutos que você plantou, você pode vir aqui correndo e já recolher. E aí você vai ganhar automaticamente semente, ó lá, ó. 14 minutos e 46, então é isso mesmo, 15 minutos eu já posso voltar aqui. Enquanto passa esses 15 minutos, eu vou na minha forja, vou colocar sulfur pra queimar, vou colocar carvão pra queimar e também ferro, né? Na verdade, o carvão não precisa, que já tem queimado. Já vou até colocar explosivo pra fabricar. E aí, enquanto fabrica o explosivo, já dá tempo de... Olha, já tem até um pouco explosivo fabricado. Vou fabricar um pouco mais. Aí, enquanto termina lá o algodão, aí, ó, pra fazer dinamite, preciso de algodão. 5 dinamite pra cada algodão, corda e preciso também de explosivo, né? Eu tenho 27 cordas, dá pra fazer 27 explosivos. Vamos lá então, 27 dinamite, né? Deixa eu resgatar tudo aqui, os algodãozinhos, já tá pronto. A gente já vai começar a raidar, fazer nosso primeiro raid então. Como é início do servidor, então eu vou raidar meio que bem no início do servidor mesmo, apesar que eu tô um pouco atrasado. Então é bem provável que esteja, o Platinov esteja online, é o dono da base. Então vamos fazer o nosso primeiro raid online já do servidor. Raid online é um pouco complicado, agora ficou um pouco melhor até na verdade, né? Porque depois teve uma atualização aí e já não consegue mais reparar, né? Que o Platina ficava lá reparando a base enquanto você ficava raidando.
isso acabava atrapalhando bastante quem tava raidando online. Ó, depois que você resgata tudo, você já ganha semente e automaticamente você já vem plantando tudo de novo, tá? Aí você vem com a sementinha correndo quadradinho por quadradinho daquela ali, as caixotinhas, pra você ter certeza que você não deixou nenhuma pra trás. Bom, vamos fazer agora a nossa dinamite, vou pegar as cordas. Vamos começar a raidar então, né? Esse gabinete ali, ó. Tem até um negócio pra teletransporte, né? Bem legal de usar aquilo ali. Boa, conseguimos fazer 27 dinamite. E agora vamos pegar elas. Beleza, tá pronta. Vamos então pro nosso primeiro raid, Platin. Já tomou raid hoje, Platinoz? Acordou na praia, bem? Fazer a escada também, né? Não pode esquecer da escada. A cama acho que eu não vou levar, não. Mas enfim, vamos lá. Vou pegar o cavalito. Vamos ver se a gente acha uma base ali. Já tem uma que eu tinha marcado. Vamos correndo pra lá raidar. Aqui, ó. Cheguei na primeira base. Tá de madeira ainda porque tá no início do servidor, né? Mas ele deu bobeira, né? Que a minha base já tá de ferro. E a base ainda tá de madeira, né? Então ele tem que upar pra pedra. Ah, bam! Dá que explode, bem. Nossa, tudo oca. É base de boot. Platin! Vamos aprender a jogar, Platinoz. Aprender a construir base, bem. Desse jeito você vai tomar raid muito fácil. Vamos ver se tem loot, pelo menos, né? Ah, não tem muito loot, não. Bom, mas gastei só duas dinamite, então... compensou. Pelo menos ele não vai fazer base aqui, né? Se ele reconstruir a base, eu vou voltar aqui e vou raidar ele de novo. Aqui nesse jogo ainda não tem como você wipar a base, né? Destruir a base inteira. Só destruir o que você consegue entrar ali pra dentro. Igual o Rust mesmo, né? Eu espero que futuramente eles consigam lançar uma forma de wipar a base. Você conseguir destruir a base inteiramente do inimigo. Bom, essa base aqui já tá de ferro. De pedra, né? Essa aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho pra raidar. Se ela tiver oca, ela cai tudo pra cima. Beleza? Caiu, ó. Tá tudo oco, ó. Os Platinos não sabem fazer base, bem. Platino, vamos virar pedreiro, Platinovski. É, Platino, tem que virar pedreiro. Aqui embaixo não tem loot nem... Opa, facão. Vou quebrar essas camas dele aqui, que ele já vai nascer lá na praia, né? Tem um drop bem aqui pertinho dessa base. É bem provável que o cara esteja online e ele foi no drop. E aí agora que ele viu que eu tô raidando, ele não quer vir pra cá, né? Antes de pegar o drop. Beleza? Ó, a bamba! Já que explode, bem. Boa, cadê? Explodiu? Explodiu, beleza. Chegamos na mosca, bem. Se tivesse ido pela porta, acho que ia gastar menos bomba. Ou a mesma quantidade, não sei. Bom, já temos aqui roupa de ferro. Se já equipar o peitoral de ferro, já que eu tava com o peitoral de osso. Boa, vamos recolher todos esses algodãozinhos aqui, ó. Chegar na base e fazer mais bomba. Beleza. Pronto, agora vamos começar a quebrar todas essas coisas, né? Quebrar as fortes, que já tem loot aqui, ó, que dá pra ver. Lembrando vocês, no final desse vídeo aqui, eu vou deixar os melhores momentos dos outros servidores que eu joguei aí, tá bom? Então assiste o vídeo até o final que você vai gostar bastante. Guarda-roupa não tem nada. Vamos ver a geladeira. Tem comida? Boa, tem bastante comida, tem bastante seringa também, né? Bandagem. E aqui tem loot, vamos ver? Opa, nossa. Ó, tem um teletransporte também, o Platino tá farmando bastante, tropa. É, ele tá farmando bastante, vou ter que... Ei, chegou, ó, chegou, o Platino tá online. Platino! Já tomou raid online hoje, Platino. Ah, Platino, desgraçado, você não vai construir não, bem. Olha lá, agora você consegue construir, só que você não consegue upar a parede, né? Então fica bem fácil pra você raidar. Fácil não, né? Fica normal. Não fica impossível de raidar. Ó, o Platino correndo de cavalo. Ó, Platino, toma, libera dano. Errei, bem. Fica parado aí que você vai ver se eu não te acerto, Platino, ó, desgraçado. Bom, vamos pegar o resto do loot. Opa, munição, bastante. Nossa, tem muita peça aqui, tropa. Eu tenho que ficar cuidando ali, ó, porque se ele aparecer ali, eu tenho que meter bala nele. Se ele subir aqui, já era. Ai, caramba, caí. Não, um Platinho desgraçado. Nossa, lascou. Galera, pra quem não viu, tinha uma armadilha ali, ó. Não consegui ver, Platin. A cegueira, bem. Rádio Online Fire, Platin. Fica aí agora, então, com os melhores momentos, bem. Valeu. Pra nós que somos BR, temos um lagzinho aí no servidor, bem pequeno, né? Do tamanho do infinito. Porém, ainda assim, dá pra gente gravar aquelas play top. Dá pra dar muito capa na cabeça dos Platinovs e deixar eles bem louco da cabeça, né? Enquanto isso, esses gringos safados ficam se aproveitando, né, tropa? Gringo safado, bem, fica se aproveitando porque a gente tá com lag, né, tropa? Porque eles têm um servidor top pra eles e a gente tá aqui, BR, com o servidor deles lá, né? Então pra gente ficar esses lag aí, esses atrasos. Mas mesmo assim, galera, dá pra se divertir aí. No jogo ainda tá em fase de construção. Então a gente tem que relevar, não adianta reclamar. O jogo, infelizmente, tá em construção ainda. Esperamos que lance logo esse ano aí pra gente se divertir bastante e correr atrás desses gringos, né, tropa? Esses gringos safados se aproveita, bem. Aproveita que os BR tá aí sem um servidor próprio, né, tropa? Na hora que a gente tiver o nosso e eles entrarem no nosso, aí eles vão ver só o que é bom jogar com lag. Mas não tem um problema. Ah, bamba, bem.
Aqui a gente vai trocando PVP, a gente vai metendo bomba, Platina dormindo, acorda na praia. Não tem jeito, já sente o poder da Tramontina do Alpha, bem, só faz barulhinho. Plim, plim. Aí, ó, esse aqui morreu tão rápido que deixou até o Ember pra trás, ó. Platina, libera dano, libera dano, libera dano, tomou 45. Chuva 45, chamou o amigo, tomou 23, chuva de 23, morreu igual bosta. Não adianta querer rushar no Alpha, morreu de novo. Vai rushar, morreu de novo. Não adianta, ó, esse aqui que caiu na pegadinha, ó lá, ó. Joguei o Ember no chão e foi correndo pegar. O amigo dele saiu correndo, ai, socorre ao Alpha, bem. Acelera, acelera, bem. Tomou 45, morreu com a bosta também. Não tem pra onde fugir, bem. Tá no mesmo servidor que o Alpha, bateu de frente com o Alpha, não adianta. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come, bem. Aonde você for, a bala vai comer, Platina, libera dano, morreu com a bosta. Que ele vai querer rushar no Alpha de bastão, ó. Toma, já tá de facão e morreu com a bosta. Nem sabe como que morreu tão rápido. Esse vem farmar perto da base do Alpha, não tem jeito. Farmou aqui, tomou. Esse aqui veio farmar a sala de cartão onde eu vinha farmar. Não tem como, Platina. Aqui você farmar a sala perto da minha base, você vai tomar o famoso. Não adianta querer fazer base, morreu com a bosta também. Tá fazendo um embora. Esse aqui veio correndo buscar o loot da sala de cartão, achando que os guardiões tinham me matado. Mas quem matou ele foi, ó. Aquele ali farmando rua perto da minha base morreu também. Não tem como. Libera dando chuva de 26 na cara. Tomou só na testa esse daqui, ó. Não, aquele ali também veio rushando de novo, tomou de novo na cara. Não adianta querer rushar pra ti, não. Só veio de bastante e tá usando bug ainda por cima. Não adianta usar bug, não adianta usar hack. Contra o Alpha você não dá conta, Platina. Tem um velho ditado que diz: se você pular do chão, você não passa. Mas aqui você passa, bem. Bateu de frente com o Alpha, você vai pra 7 palmos de bar da terra, Platinovski. Que você vai pra baixo, bem. Libera, demo, morreu igual a bosta. Vem querer matar o outro Platinovski ali, ó. Tomou 7 Ember na mochila. Esse aqui também veio fazer sala de cartão vermelho. Tomou na jabiraca. Não adianta, bem. Não tem pra onde correr. E o vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal. Valeu e fui.